Oi, gente, tudo bem? Hoje eu quero falar com um assunto com vocês que eu particularmente adoro, que é sobre apertamento dentário ou bruxismo. O bruxismo é mais fácil até de ser diagnosticado, né, da gente identificar ele, porque ele faz barulho, geralmente é quando dorme junto com alguém, a pessoa escuta ou a mãe escuta o filho, porque realmente faz um barulho forte e tem os desgastes nos dentes, né, pela movimentação que é feita entre as arcadas. E tem o apertamento, que é só a pressão de apertar os dentes. Isso é muito comum e tanto do apertamento como do bruxismo, a lista de sinais e sintomas, ela é bem extensa. É uma lista grande e eu falo que é um tipo de problema que acontece, que age no escuro. Porque as pessoas não percebem e de repente ou não dão bola e aí a hora que vai ver já tá com problemas mais sérios para serem resolvidos. Então, assim, se você sente alguma coisa, algum desconforto, é importante procurar. É importante fazer um diagnóstico correto. Eu gosto muito desse assunto porque eu já ajudei muitos pacientes. Ajudei muitos pacientes a fazendo um diagnóstico correto, dando orientações adequadas